Não vai pra escola, não. Ui, tá gravando. Vai sim. Você mora em qual bairro? Estuda onde? Mas não é tão longe assim pra levantar às 5 horas da manhã, né? Você roda muito escada, você faz uma vez. Você ainda passeia, besta. Não, é. É ótimo. Chegar em casa 11h30 da noite, tem que comer, tomar banho e dormir mais de meia-noite e acordar 5 horas. Faz igual eu, não toma banho, não. É! Eu tenho ar-condicionado, bebês. Então, assim. Desculpa, tá? Não sou tanto, né? Né? Então, assim, eu tenho ar-condicionado, então há necessidade. Aí sim. Vou ficar falando, mas você fala, né? Aí, ó. Eu só tenho inveja de quem não tem na hora que chega a conta de luz. Aí eu tenho inveja. Brincadeira, gente, não tem não. Não tem mais jeito. E aí vocês vão passar me carinho? Passar na disciplina de carinho? Depois de mim, né, Cleia? Ah, tá. Sou eu, né? Você podia mandar ela pra mim, pessoal, lá, né? Sossega, Maria Patrícia. Sossega, Maria Patrícia, pelo amor de Deus. Por que ela não fala com ele? Porque ela trabalha em. Fica na prefeitura, se eu não me engano. Aí ela trabalha manhã e tarde, ela não tem disponibilidade, não. Meu sonho é ela ter disponibilidade manhã, tarde e noite. Ota! Esse moleque. E quem vai ter a professora? Ela tem disponibilidade na segunda, não? Tem? Não. Adriana. Não é Adriana, não? É. Não. E o que for pra piorar é comigo mesmo. Vocês contem comigo, viu? Adriana, Catiela, Amanda, Cleia, Débora, Emily, Helenice, Jane Cláudia, Letícia, Luiz Eduarda, Nádia Kelly, Tatiane Gomes, Tatiane com Y, Thiago, Vera Lúcia, e Maria Patrícia? É, Patrícia, é. Gente, vamos lá, então. Então, hoje nós vamos finalizar a parte aqui, a gente está falando das drogas anti-inflamatórias. Gente, quem é que trouxe o biquíni? Correio, viu? Quem foi que trouxe, não deixou um pra mim. Hã? Bolacha de periquinho. Foi quem? Não foi daqui, não. Foi, não? Vai. Já foi de manhã, não foi, não. Foi vocês, né? Vocês fiquem escondendo ouro. Quem trouxe periquinho não me deu, vai dar outro pra vida. Amanhã eu sei. Foi Débora, então foi Maria Patrícia, ó. Olha lá. Uma entregou a outra. Vai dar nas duas. Como é que ela anda do lado? Gritei. Não, gente, aqui, ó. Uau! É piraquê, não. Aqui é o piraquê. Ah, é. Leia!
leite maltado, assim. Por isso que eu tô falando, quem comeu um milho era tudo pra mim. Viu, Maria Patrícia? É... Pô, vamos lá, então? Calma aí, não morri. Recebeu a mensagem. Esqueci de descer. Não, aqui são as condições para o uso de corticoides. Na atividade ainda não. Daqui a pouco. Não, é só as três condições que a gente tem que ter, né, para poder usar essas drogas, entendeu? Tchau, meninas. Tchau, Marcela. Tchau, ela tinha juízo, viu? Eu tenho. Mas sua mãe é família, você é filho, não. Parabéns. Ela é minha família mesmo? Ela é minha família? Sabia, não? A minha mãe é minha família. É? Nem parece. Não parece.
Não é? Aí tá bem, né, Maria Laura? Fala aí de novo, Cléo. Fala aí de novo. Não é? Olha, você fez isso. Falando que você falou que levou lá e não quis sair bem. Pois é. Negócio de hora, não é pra tudo, Thiago? No meio. Pra que, Maria Laura? Tô de carreira, não estou. Não é? Tô de carreira, você quer ter o quê? Você quer? Eu? Não, tô fazendo o que tá. Olha, aí precisa bater nas aulas pra saber que vai aparecer um pretendente. Já tá vendo? Vamos jogar a carta para descobrir a muita logo, moça? Pra gente ganhar, perto da virada? Não sei, aparece aqui em janeiro mais. A gente já vê a mão. Já na da virada. Não sei porque o povo é tão bom assim, casamento é tão bom que você tem uma pessoa do seu lado, uma pessoa preocupar com você, uma pessoa preocupar com alguém. Exatamente, é tudo na base do jogo. É isso? O crush. Colocou a menina lá no serviço, sexta-feira passada, né? Iatrogênica. Oi. Colocou a menina no serviço, sexta-feira passada. Não, é que mora tudo, tá? Quem pode, pode. Quem não pode, voltar. O marido manda nela, ela não faz. Ela fica em choque de vida com as coisas. Viu aí, né, Maria Patrícia? Acho que vai aprender, né? Maria Patrícia. Você veio em casa, Eu. É porque os locais que a gente frequenta. Não encontrou, não. Ainda tem, mas você que me viu, já te vi. Aí, tá vendo? Você tá desconfortável. Você me viu aonde, Maria Patrícia? Onde é que tem que ter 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 que Não, mas na aula certa. E o quê? Vendo a tudo. Na aula certa. Experiente. Na aula certa. E as escolas do seu casamento? A maioria você fala. Só que elas querem dizer. Elas querem dizer sim. Que, tipo assim, eu amo. Já que só o que é todo, sabe? O que é? Sim, graças. Sim, mas que eu falo. E a transgênica. Não vai dar pra descobrir se tem um ar-condicionado? Nem sabe. Mas descobrir se tá com lá na sala dela, se eu desce, né? Então, deixa eu saber. Oh, Deus! Lógico. Também não sou com deixa que me convide pro casamento. Mas é igual. São poucos casais.
Gente, até se eu ajudo o Dodinho em casa, não. Pode ter esperança. Tem nada a esperar, né? Eu tenho nada a esperar. Nada. Basta ter dinheiro. Exatamente. Aí eu não tenho, né? Mas eu ainda penso que tem uma chance, né? Ah, mas você tá muito novo, filho. Ô, Tiago, você quer casar? Mas você tá muito novo. Você tá muito novo. Pois é, exatamente. Querer eu quero mais de sim. Não tá na hora ainda, não. Você desespera. Eu ainda quero. Tá é, eu quero ser doutorado, eu quero ir também fora do país. Mas depois parar. Vai depois passar. Vai passar. Eu não quero ser doutorado. Quando eu tiver até isso, entende? Vai casar. Ah, mas eu não quero ser doutorado. Vai, já. Mas eu vou dar uma pessoa aí. Vitória!
né? Na aula da vitória, né? Aí eu vim pra cá e eu vim. Acho que é? É. Ah, acho que é. E aquela loura da vitória, você viu? Você tem um contato? Oxi, eu não entendo. Vai fora, ele vai dizer não. Com 18 anos, lá pra mim, vai ficar com a gente. Não. E aí eu, né? Poxa, mas tá tão amoroso na cocheirinha, porque ela me mandou. É errado, não é errado, é o corte. É o corte, não é porque é errado. Não é porque eu estava tão perdendo o corpo, mas é um corte. E é só mulher da vida. E é só problema. Só problema. Quando você pensa que vai vir numa luz, é um problema. Aí, ó, já tá procurando com certeza, tá vendo? Se ninguém me procura, mas eu não sei se me procura, não. Gente, não vai tão legal. Estava contando para vocês aí na aula passada, se a gente está servindo. É que nós estávamos falando das drogas que têm ação para a gente, são os corticoides. Que eu falei para vocês que são os glicocorticoides. E aí eu contei para vocês que o nosso organismo produz isso aí. E a galera pensou assim, pô, se isso é bom para o meu organismo, será que se eu colocar mais aí dentro, não vai melhorar? Aí eu posso pedir isso aí, nós vimos lá, que essa galera tem quatro funções para nós, não foi para ela, que é a função anti-inflamatória, a função anti-alérgica, a função imunossupressora e a reposição hormonal. Só que aí, gente, contei para vocês que essa medicação é uma hormônio, é cultura, é lipídio. É muito boa, resolve muito rápido a situação, resolve. Para ficar com uma dor de coluna, tá com uma alergia, tá uma galvera clínica, você vai ter 30 dias sem sentir nada. Top de linha, né? Você tá 30 dias assim de boa, você tá com a coluna daquele jeito, você toma. Você já. Ela já aplica, você já se mais de sentir outra pessoa. Porém, a gente vai ver que o uso dessa droga não é tão interessante para a gente pensando no benefício. Porque nós temos um problema muito grande como ser humano. A gente acostuma fácil com o que é bom. E principalmente, quando é algo que é bom e tem, a gente tem acessibilidade, a gente quer aquilo sempre. Por isso que a gente tem aquele medicamento de controle, por exemplo, a morfina. A gente toma morfina, não tem dor, nem nada, tomei morfina. Eu dormi a noite toda, dormi 12 horas. Levantei no outro dia assim, tá sentindo mal no corpo. Porque você dorme demais, não levanta com o corpo doendo. Eu levantei como se tivesse sentido nada. Aquela paz no interior, Deus me estranha, é bom. Tomar as duas dessas. Olha pra você ver a mentalidade. A mesma coisa que aqui, ó. Você tá lá com a perninha brava. Você está lá com uma dor forte. Forte não, moderada, né? E aí você toma esse trem, prolonga, tira essa dor, volta por 30 dias, até tentar reorganizar o organismo, é muito bom. Contudo, a gente vai ver que, como toda medicação tem uma reação, né, que não é interessante, e aí a gente vai ver que as reações delas ainda são pior do que alguns outros medicamentos. E aí, qualquer livro, ele, qualquer livro, nossa, o autor dele mandou abraço. Qualquer livro de farmacologia que vocês forem ler, ou forem estudar, vocês vão ver nenhum benefício dos corticoides. Pode abrir, vai ter nenhum benefício de corticoide. Porém, em alguma etapa do livro, vai estar escrito assim, ó, condições para uso de corticoide. Então, como que eu vou dar uma condição para mim usar o corticoide? Ó? Primeiro, eu tenho qualquer outro medicamento. Se o medicamento não der certo, aí eu vou com corticoide. Por exemplo, vou pensar na alergia. Já tomei loratadina, já tomei estamina, já tomei esses elementos da vida. Eu não consigo ter uma melhoria daquela alergia, aí sim eu entro com corticoide.
Estou com uma dor. Já tomei alguns analgésicos. Não melhorou até então os analgésicos mais leves, ou então o anti-inflamatório mais leve, aí sim eu posso entrar. Contudo, a gente vai ver que eu tenho que ter uma alternância muito grande de posologia e alternância de tempo. Ou seja, tem que ter uma variação muito grande entre as doses. E principalmente, eu tomo por um período de tempo, que isso aí geralmente vai variar, acho que no máximo, se eu não me engano, são 14 dias, e eu paro profissional. Por exemplo, tomei 7 dias, tem que ficar 7 dias sem tomar, né, para me ter novamente, poder tomar novamente. E, principalmente, ó, eu vou buscar a menor dosagem que seja eficaz. No caso, né, o profissional que está atendendo, ele tem que buscar a menor dosagem. Então, hoje a gente estava dando aula de menino sobre isso aqui. É que uma das meninas comentou que tem um odontólogo que, quando ele faz algum atendimento, que em vez de prescrever dipirona, que em vez de prescrever midazolina, que ele já põe e prescreve um corticoide. Por quê? Resolve rápido. E aí, as meninas tudo indignadas, porque né, eu contei isso aqui para elas. Mas por que ele passa esse corticoide quando resolve rápido? Por quê? Para falar que ele é um bom dentista. Ele foi lá, fez e resolveu rápido. Ele não está pensando muito. Se bem que sim, né, vai tomar 3, 4 medicamentos, não vai dar tanta alteração. Mas, por exemplo, se eu tenho outras drogas que eu posso aplicar além do corticoide, por quê? O paciente não vai pensar muito falando do dente. Ou só vai ter aquele problema na vida. Pode ter outras necessidades. E aí, gente, lógico, se eu tomar de acordo com a necessidade, fazer o tratamento ideal, eu não vou fazer tanto mal com o uso dessa droga. Mas, quando eu faço um uso em especial crônico, quando eu faço um uso crônico dessa medicação, ou quando eu faço um uso exacerbado dessa medicação, nós levamos então o paciente ao que nós chamamos de síndrome de Cush e acalgênico. Nós vamos ver que essa síndrome de Cush, ela pode acontecer normalmente no indivíduo se ele tiver algum problema de metabolismo. E aí, como ele tem problema de metabolismo, ele pode levar até algumas características que eu vou mostrar para vocês. E aí, gente, ó, sempre que a gente tiver essa palavra, iatrogênica, nós vamos pensar em medicamento. Ou seja, é uma síndrome que é causada pelo uso do medicamento. Quando é um medicamento que é passado, por exemplo, tem que tomar 12 minutos, certo? Certo. Aí eu estou com aquela doce. Estou infeccionando com relação maior. Eu mesmo posso mudar para 12 horas, por exemplo. Se o medicamento está em 12 minutos, aí só que eu estou com muita dor. O que acontece, tá? Já é a gente da droga. É porque tem droga, por exemplo, eu consigo fazer essa. Eu tenho uns alternantes de posologia. Mas tem drogas que eu não posso fazer essa alternantes de posologia. Por quê? Eu vou ter uma quantidade maior de organismo e pode ser que isso não seja interessante. Pode se tornar tóxico. Ah, não estou com dor. Sim, até mesmo que estou com dor, eu tenho que analisar essa alternância. Tem droga que permite fazer dor mais 6 em 6, mas eu tomei de 8 em 8. Não melhorou? Em 6 horas eu posso tomar? Posso. Não vai causar problema. Já tem droga que não me permite isso. Se é de 12 em 12, por exemplo, se chegar a tomar de 8, não tem que ter tanto problema. Mas se eu tomar de 6, para eu tomar, eu tomei 6, e 6 horas eu tomo. Posso sempre ter um pouco, posso me passar mal. E aí, gente, essa questão de toxicidade, quando a gente fala de toxicidade, a gente pensa logo em morte, né? A gente pode ter uma intoxicação que está na morte. Por exemplo, você já estiver em algum lugar que não tem fumaça, inalado, fumaça, ficar ruim? Bom, de parar no hospital mesmo para fazer inalação,
Aqui nós temos intoxicação. Você teve um excesso de CO2 no seu organismo, intoxicou. Ah, você vai continuar se sentindo. Ele não é. Lembra dos caras que ficaram lá dentro da boate? E também agora, ultimamente, dos caras que né, eles jogaram dentro da viatura, jogaram gás dentro, fecharam? Eles vão ver. Não sei se foi um problema, mas é muito. É, e aí o que acontece? Ele inalou por um período de tempo e acabou inalando, porque teve excesso de gás. E aí, gente, agora eu estava falando para vocês aqui, ó, toda vez que a gente vê alguma coisa, alguma síndrome, alguma doença, onde a gente vem com esse nome aqui do lado, agora, iatrogênico, é porque é causado por um medicamento. Fala, Tatiana, com Y. Deve ter alguma coisa que, por exemplo, quando eu inalo algum cheiro forte, aí eu tenho a mania de, na sequência, tomar um copo de leite. Você conhece alguma coisa que é leite? Deve ter, o leite tem alguma. Tem umas propriedades que podem cortar, né? Alguns tipos de substâncias químicas. Né, em contato com o leite. Mas, aí tem volta no tempo, depende. Nem tudo. Porque pode ser dependendo do outro, então o leite vai ter que dar aquela marca. Então, tudo depende. Tem que ver a substância química. E aí vocês vão ter que ir lá no módulo de dentro. Toxicologia, no quarto módulo. Toxicologia. Vocês vão ver quais são as principais substâncias tóxicas. E como a gente pode resolver algum desses procedimentos sem ter acesso ao laboratorial. Isso aí vai dar para nós? Não, não. É algo que vai ser o Caio. Caio, o indiano? Terrorista? Oi. É. Não, mas terrorista não é terrorista. É, e aí, povo, o que acontece? Sempre que a gente tiver essa palavra, minha dor é por causa do medicamento. Eu tenho diabetes medicamentosa, como a gente fala, né? Mas o nome correto é diabetes iatrogênico. Por quê? Porque o meu diabetes foi causado pelo medicamento. Então, aqui, ó, dentro da síndrome de Cushing, a gente vai ver que, igual eu contei para vocês, a gente pode ter criança com metabolismo. Acabou de nascer pouco tempo depois, tem problema de metabolismo e desenvolva síndrome de Cushing. Porque a gente vai ver que a síndrome de Cushing ela está relacionada a um acúmulo de gordura em locais que não é interessante. Por exemplo, ó, o paciente vai ter o abdômen globuloso, redondo. Só que essa região abdominal dele aqui, ó, vai ser redondo. Aí vocês olham assim, ah, não, minha, não. Por quê? A gente vai ver que tem outras características. Por exemplo, face de lua cheia. Né? O rosto é redondo. Já viu a tatuagem na quina? É bem redondo. E assim, você vê que aquela. Gente, é diferente. É diferente aí do normal. Eu vou mostrar para vocês mais. Assim, você vê como é fácil a gente conhecer o paciente que tem isso aí. A gente vai ver também que o paciente. Ele tem o que chama de cocola de camelo. É como se vamos pensar no gato, o cupim, é como se ele desenvolvesse aqui, ó. E aí o que acontece? Gordura. Acúmulo de gordura. Aí a gordura se acumula nessa região, aí acaba que fica, né, minha gordura, é que vai ser de fato do medo. Depois eu vou mostrar para vocês, ó. O paciente já tem muita gordura. Mas fica duro, né? Não é mole, não é? Essa parte. É, aqui fica duro, mas bastante é mole. E a gente vai ver que o paciente vai apresentar fraqueza ósseo-muscular. Então, o paciente ele vai ver. Você vai lá para o paciente e diz: nossa, o paciente é gordo. Mas você vai ver que ele é fraco e principalmente os membros superiores e inferiores dele. Você olha assim para ele, né, aquele muito velho, duro. Aí você olha para a perninha bem assim, ó. Daqui a pouco tinha a perninha, eles vão mais braço, né, que vem se enxergando.
É, depois é o seguinte. Exatamente. E a gente vai ver, ó. Excesso de gordura pra gente pode causar, ó. Vocês sabem o que é hipertensemia, meninas? Hã? Aumento da glicose. E se eu não tenho controle do aumento de glicose, eu levo a? Exatamente. Então, eu tenho uma hipertensemia. Se não for descoberta a doença e levar o tratamento, ao paciente já tem a síndrome de Cushing, ainda vai ter hipertensemia. Ó, facilidade de lesão. Ou seja, o vaso do paciente está tão fraco, que pode ter uma lesão e o pior de tudo. Às vezes pode ser que micro lesões que formam para a gente coágulos. E isso a gente pode rodar o nosso organismo. E aí pode fazer que parar no buraco na interação dos órgãos, né? Exatamente. Pode parar no coração, no cérebro, pegando uma veia principal de alumínio. Também pode causar o intestino. E aí para o órgão de funcionar. E aí, dependendo do que for, eu não consigo tirar. Ao mesmo tempo, dá para tirar, dependendo. Não dá. Deixa a menina prestar atenção, menina. Olha, a trabalhadora está concentrada. Você não vai pro céu. Ela está aí na cara. Você não vai pro céu, não. Ela está arrastando. Você não vai pro céu, não, né? Aqui, ó, a gente vai ver o que é o principal, ó, aumento do colesterol. Lembra que eu falei para vocês que os lipídios são hormônios, são gorduras? Só que, por exemplo, aquela picanha que você comeu lá no chimarrão, ela não vai ficar do lado de você só aqui. Aí vai ter uma parte dela aqui. Ela pode falar também em outro lugar. E aqui não, mas na fã do livro. Como é que é? Você vai se desengolir ela, tá? Ela para. O que que acontece, gente? Ó, aqui é o nosso principal. Reservar a pele aqui. Então, quando a gente começa a engordar, quem é que aparece? A pochete. Né? A pochete, né? O investimento. E aí, o que acontece? É o nosso maior fundo. Então, tem trânsito. Líquido da alimentação e ainda uma pancada de líquido de hormônio. E, consequentemente, esse paciente aqui é o paciente que já desorganizou muita coisa dentro do organismo. Aqui, gente, eu estou falando aqui quando eu tenho, né, a medicação. Mas isso pode acontecer sempre. No caso, tem que ser constante desse corticoide para ter essas. Exatamente. Mas também. Lediane? Não, mas também, Jane, é começar a pegar esse repetido. Não tem um uso crônico, não. Quando a gente tem um uso por tempo maior, a gente já começa a observar algumas alterações do paciente. Já começa a observar essa face do cheiro. Aí eu consigo cortar o corticoide e aí retroceder com isso aí. Engraçado que eu achava que o corticoide era retenção de líquido. Você quer achar o que é gordura? É, os dois. Tá, porque o quê? Dá os dois. Quer ver, ó? Vou mostrar aqui Maria Patrícia pra vocês verem como é que ela era antes e hoje depois. Eu tô querendo um tiquinho assim de corticoide, é só um tiquinho. Aê, Tatiana, é isso. Vai pra academia, né, mãe? Aí, ó, e essa aqui é mole. Vou mostrar pra vocês aqui agora. Vocês querem pôr silicone da silicone? Vou mostrar pra vocês agora. Aí, na hora. Você passa mal, né, falando que fui eu, tá bom demais. Quer ver? Cadê a foto de
Gente, lembrando que isso é reversível, viu? Demora, mas é reversível. Essa síndrome. Vixe. Eu, ó. Tem que separar essas duas, viu? Vamos na prova, ainda um pouquinho assim de vocês, viu? Agora. Na prova, eu corri demais com vocês assim, viu? Vocês duas. Teve. Também vai ter na hora. Ó, gente, ó, pra gente começar a observar. Ó. O abdômen globuloso aqui, ó. Gordinho. Ó, a face. E a gente tem, ó, como é gordura, a gente começa a ter acne. E principalmente a gente começa a ter uma acne que é no corpo inteiro, que nós chamamos de equismose. Equimose. Por que, Maria Patrícia? E Maria Patrícia, mas assim, qual a parte do excesso de gordura que você entendeu? Eu entendi, né? Qual a parte que tudo em excesso faz mal? É isso, entendeu? Aí, ó, ó a corcovinha aqui, ó. E a gente vê que o bracinho, ó. Vou mostrar outra pra vocês. Olha aí de lado, ó. Nossa, Deus. Ah, não, vocês estão vendo, ó, as estrias avermelhadas, tanto nos seios, ó, uma cicatrização de feridas por causa da hipoglicemia, ó, o problema aqui no pescoço, ó, que eu contei pra vocês, ó. Olha. Ó, pra vocês verem, ó, o abdômen é globuloso, porém, por exemplo, não tem nádegas nenhuma. Mas aqui, olha o nome lá, iatrogênica. Essa daqui, por exemplo, que a gente está mostrando, ela é causada pelo uso da medicação. Mas, por exemplo, ó, a Maria Patrícia, quer ver? Ó? Aí não é medicação. Síndrome de Cushing. O menino tem um metabolismo que não faz, vamos dizer assim, de maneira perfeita, o que tinha de fazer. Aí eu também não. Estria. Estria. Como é que é? Eu entendi. O que que está acontecendo com vocês? Eu estou mostrando para vocês a síndrome de Crush iatrogênica. Aí, aqui não é causada pelo medicamento. O metabolismo. Não é o medicamento, é o metabolismo. A gente tem neném assim, ó, galera. Você jogar na internet aí, a gente tem neném. Neném. Que nasce com síndrome de Cushing. E aí, também neném que pode desenvolver síndrome de Cushing. Igual esse menino aqui, ó. Ele tem que nós chamamos de síndrome de Cushing infantil. Nesse caso aqui desse boyzinho aqui, aí tem que ser uma dieta bem violenta. Ah, ele é uma criança? É uma criança. Eu achei que era uma adulta. É, não, aí é uma criança. Não é? Aí é que ele deve ter na média de uns 14, 15 anos. Com certeza esse boy aqui, ele é hipertenso. Com certeza ele tem colesterol alto. Não, isso é o de menos. Aqui a gente vai julgar só a parte. Mas com certeza, ó, ele tem hipertensão. Hipertensão infantil. Esse rapaz, colesterol dele deve ser top de linha, lá em cima. Com certeza ele deve ter alguma diabetes. Se não tiver, já está no ponto de bala para desenvolver. E aí a gente consegue observar
tudo isso aqui, ó. Vamos lá, Maria Patrícia. Abdômen, ó, globuloso. Né? Ó, os peitos femininos. Ó, a face de lua cheia. Agora, isso aqui é comum, né? A face de lua cheia. Como muito a tendência dessa papada nossa aqui desenvolver. Né? Aqui a gente não consegue ver, mas é dá para notar que tem uma certa diferenciação de ombro. Para levantar, para ter isso aqui. Como eu falei para vocês, ó, para esse rapaz aqui, para esse quadro dele, o braço dele formado. Ele tinha que ser mais assim, ó. O braço está assim, encosta. Ele, o braço não tinha que encostar, não. Tinha que ser também machado, não. Vem, se grande. E aí, ó. Com certeza ele tem colesterol alto, a pele dele é flácida, cheia de estria. Além de tudo isso, eu contei para vocês, ele pode ter lesão vascular nos vasos sanguíneos, ele pode ter má cicatrização, e eu tenho certeza que ele tem isso aqui, ó, hiperglicemia, e aqui ainda vai ter hipertensão arterial. Vira aí? Os... O que pode acontecer? Pega assim, Maria Patrícia. Se quiser, não, tá bom, tá cheio, até essa matada, não precisa de 12 em 12 horas. 4 miligramas. Intramuscular. Um mês você tá assim, ó. Tá bom, é rápido. Falta de linha. Você precisa de academia. Quer, Maria Patrícia? E aí, povo? É. Tua relação ao. Corticoides, ou aos glicocorticoides, aos minerais corticoides, nós encerramos por aqui. Calma, não, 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 não. Até aqui. Beleza? Então, por isso que nós começamos com a conta? Né? Mas é que quando a gente começou a matéria na prova da outra semana, os slides estavam tudo mais alto. É, a maior, o que tem de slides, tá? Mas na hora lá a gente vai se perdendo. Aí a gente vai nos cadernos, olha as apostilas, tá bem tranquilo. A apostila não tem nada. Tem sim, tem. Tem sim. E até mais coisa do que eu falo aí. Muito mais coisa do que eu falei. Só se eu não perder. A minha tem, deve ter uma rainha, tem mais coisa do que eu falei. Mas vocês estão em atividade agora do desse. Não, não, não. Tá todo mundo acabado. Não, mas ali enquanto não ser semana que vem, é só para a prática. Na outra semana nós não temos aula de novo, nós vamos para a semana da farmácia. Então fiquem ligados e vai sair para fazer o negócio. É, vai ser na. Sim, tem uma lanchinha ali. Não sei o que acontece. É R$20. É cada palestrante. Não, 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 não. São quatro. Pagaram o quê? Não, gente. Calma, gata, mas eu não sou obrigada a participar de tudo, não. Eu posso participar? Entendi, nossa. A gente vai começar o outro modo de pagar R$100 de cada data, assim. Não é, gata? Hoje é 10, mas eu sempre pois é. E aí, eu fui mas a gente precisa fazer um encerramento, um coquetel, nós estamos com medo. Colocar lá o Guaraná para tomar, que é lá na frente. Se eu pagar o palestrante, tem dois palestrantes que vai ser pago. O palestrante tem que ser de graça. Ou nem eu não vou falar de graça. E vai ter palestra de graça? Pode. Você é perto. Lógico. Nossa, já que está cobrando tanto, é óbvio que tem de conhecimento. Eu vivo disso. Não, eu estou brincando. Tem dois palestrantes, assim, a maior parte dos palestrantes são day free. A outra parte são os nossos professores que vão estar fazendo mini cursos. E tem uns dois que podem. Você pode fazer ele pagar? Não, é. Você, se quiser participar de mim, você pode. Vai ser 4 dias. 4 dias. Mas agora vai ser 5. Aí vai ser de segunda a sexta. Na sexta tem que sair. Ah, não, é R$20. Aí o que acontece? É R$20. Mas se eu comprar muito,
onde um dia eu posso ir tranquilo, exatamente. E aí ele vai ter os pontos velhos. Vai tirar a bolinha bonitinha. E aí ele vai ter piscina térmica. A piscina térmica já é uma coisa que eu não consegui ir para a noite. Parabéns. Não consegui ir para a noite. As visitas técnicas. Parece que é muito bom. Mais as palestras, os recursos. Inclusive as palestras, as melhores são à noite, por causa da disponibilidade dos profissionais. Aqui no colégio. Só as visitas que vai ser na Bete Braz, na Biolário e na Manistadinha. Nós vamos encontrar lá. Aí eu falo assim, ela é ministra, aí ela é ministra. Ela é ministra, tu é Heloísa. Aí nós vamos juntar 20 pessoas e nós fazemos tudo. Aí vai ter um profissional que vai acompanhar explicando o que é, vai mostrar quais as principais funções suas dentro da indústria. E vai ser 20 20. Eu tenho dinheiro, quero participar de tudo. Vai a organização de vocês, por exemplo, as visitas técnicas. Eu tenho disponibilidade para ir dentro de quero ir? Vou te organizar para ir. Beleza? E aí, você vai ter que ir nas contas dos corredores da vida. E espero contar com vocês. Já comprei minha roupa para mim. Oh, mas é mentira, viu? É. Mas como é, né? Até quando eu ia dar uma mão. Hoje eu consegui encerrar. Gente, o que é? As palestras de convite. Legal. Ai, a barreira é de caminho de cabelo. Perigoso. Agora eu vou namorar aqui. Agora vai. Beleza, meninas? Vão em paz e que Jesus leve vocês. Amém. O meu mini curso vai ser o melhor. Tchau, Tatiane. Com Deus também. Bom final de semana. Juiz, viu, Henry? Juiz, eu também vou te de sobra, só no uso. Tchau. Tchau. Tchau, Deus. Tchau. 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 Tchau.